O Kézio, a gente é sempre falando em tecnologia, cada dia a tecnologia vem avançando e muito, muito bem, né? E tem um tema que sempre é recorrente aí no mundo da tecnologia, que é a questão do blockchain, né? O que é o blockchain? Qual a sua concepção do blockchain? É coisa para nerd só ou não? A gente vai ver isso no dia a Não, a dia gente. de forma. O blockchain vai facilitar em que a vida, principalmente do cidadão, né? O blockchain hoje, ele está muito ligado à parte de criptomoeda, né, que foi onde ele surgiu lá na implementação do Bitcoin. Isso tem mais ou menos uns 10 anos. A ideia do blockchain é usar algoritmos computacionais para garantir que um dado armazenado não foi modificado. Então, na área contábil, isso é como escriturar uma declaração, por exemplo, que quando você escritura a declaração lá no PVA, ele gera um hash dessa declaração e assina com certificado, e essa informação o governo usa para saber se essa declaração foi ou não manipulada. A blockchain é um banco de dados desses hashes. Então, hoje ela já está sendo usada por empresas para fazer contratos. Então, eu pego o seu consentimento e arquivo ele numa blockchain. E se em algum momento a gente tiver que checar se houve ou não consentimento, a gente recorre à blockchain. Outra coisa muito interessante da blockchain é que ela faz uso massivo da estrutura da internet, porque o banco de dados é descentralizado. A confiança no banco de dados dela parte da ideia de que esse banco de dados está replicado em diversos servidores. E se algum servidor for diferente dos demais, a rede mesmo exclui esse servidor porque ele não é confiável. Então é uma estrutura bem Então bacana, já é realidade, já é então, já é realidade. realidade. E hoje a gente já negocia bilhões e bilhões diariamente sobre a blockchain. Hoje a gente tem redes de bolsas de criptomoedas, todas fundamentadas nessas E no tecnologias. mercado de gestão, Kézio, o blockchain, você acredita que vai ser realidade com um período médio, curto ou é distante para a gestão Eu financeira? vejo muita aplicabilidade, Jarbas, pela ótica do governo e pela ótica instituições financeiras e justiça, inicialmente, porque são órgãos que geram muita documentação física, impressa, hard copy, microfilmagem. A blockchain consegue substituir tudo isso com um bom nível de segurança. Hoje a gente tem redes já prontas que a gente pode simplesmente E consumir. esse banco de dados, ele é privado, ele é público, ele. E aí? A gente tem redes públicas e redes privadas que a gente mesmo pode criar. A rede mais conhecida mesmo hoje, eu acho que é a rede do Bitcoin, mas a gente tem outros padrões de rede tão grandes quanto e que você pode usar uma. Por exemplo, a gente tem um grande fornecedor de tecnologia chamado AWS, impulsiona ali 20 a 30% da internet. Eles têm um produto que é uma blockchain. Então você pode ir lá e criar uma blockchain dentro da estrutura deles e acoplar no seu programa, para o seu programa registrar eventos e documentos naquela blockchain. Então é uma coisa que hoje já está bem acessível. Eu acho que o que falta não é a tecnologia para implementar a blockchain, é a visão do que eu vou guardar lá e da utilidade que isso vai me ter. Porque na tecnologia também é muito fácil você gastar esforço em algo que não dá Não, mas muito não tem valor. dúvida. Então a blockchain eu acho que é um grande candidato também. Ah, vou guardar lá os e-mails que eu recebi. Eu preciso arquivar os e-mails, né? Então eu acho que essa parte aí é importante. A tecnologia ela é muito boa para garantir e dar segurança nas informações que são trocadas. Mas nem tudo precisa disso. E usar a tecnologia certa, no custo certo, para que atende o desafio, para não errar a mão, né? A gente já viu projetos de clientes nossos usando data lake, coisas com um banco de dados E simples. agora da vez é o metaverso, né? Esse aí que vai ser um A corrida de desafio aí. marketing está em cima do metaverso. O metaverso, os NFTs, são todos baseados também na blockchain, né? Que é o que garante que diz para você que você tem aquela imagenzinha, que você tem aquele token. Ô, Kézio. Futuramente nós estaremos aqui, vai participar Holograma. aqui um holograma e o Será? avatar, né? Para se escolher o avatar, né? Para participar do Vai ser podcast, massa. né?